Olá, meu nome é Luciana, sou assistente de RH, estou na América há 19 anos. Meu nome é Ana Maria, tem 6 anos que eu trabalho aqui na lavanderia. Meu nome é Márcia, eu estou aqui na América há 3 anos. Meu nome é Vanessa, eu trabalho aqui na Copa. Meu nome é Cláudia, desde 2013, né, que eu faço parte da família América. Meu nome é Wariston, né, sou segurança aqui do América, líder bolinho, que todo mundo conhece. Olá, meu nome é Luana, eu sou nutricionista aqui do América. Meu nome é Daílson, eu trabalho aqui na Casa de Apoio à Formação de Atletas. Meu nome é Silvani Dutra, já trabalho há 4 anos no América. E este ano eu estou tendo muito orgulho desse time que nós estamos com eles, que eles estão dando muita alegria para nós. Sempre é um trabalho em conjunto mesmo com todo mundo. E esse acesso hoje nosso é devido a isso, todo mundo está trabalhando junto, está se esforçando, está dando o seu máximo. A gente fica mais tempo da vida da gente que dentro, do dia, à noite, às vezes tem treino, mais tarde, jogos, então a gente fica mais tempo junto com a turma, então tem que ter uma boa convivência, graças a Deus a gente tem uma boa convivência aqui. Eu vejo o time mais integrado, mais interessado, e com muito compromisso. Pessoas bacanas que tratam a gente com humildade e eu creio que isso também tenha ajudado bastante para eles crescerem, né? Porque onde tem humildade sempre cresce. Eles terem chegado na Série A, para mim foi uma vitória muito grande, até porque eles são empenhados demais, são muito amigos, né? Eles são muito bons para trabalhar com eles e eu acho que isso é o diferencial. Deus abençoa, né? E todo mundo trabalhando bem, com união, tem tudo para dar certo. É uma coisa que começa desde a base, que vai dando suporte aí pro profissional e o fruto de um trabalho mútuo. Nós, né, como as tias do América, somos suspeitas. Nós amamos eles assim de montão. Amo vocês. E que se Deus quiser, eles poderiam continuar conosco, para que o ano que vem nós podemos ter mais sucesso e ganhar cada vez mais em nome de Jesus. Então espero que eles continuem assim, né? Que a gente possa estar crescendo mais e mais, todos juntos.